E aí galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Bia Pro Gamer Brasil. E hoje, como vocês podem ver, nós estamos trazendo aí novamente um vídeo de FIFA, galera. Hoje eu vou estar iniciando o meu FIFA Ultimate Team, que vai ser o modo de jogo que eu vou estar trazendo para vocês aqui no canal. Pessoal, hoje então, como é o primeiro vídeo que eu estou gravando ao vivo, essa narração eu estou fazendo enquanto o jogo tá rolando, eu já vou avisar uma coisa para vocês. Essa parte que apareceu agora, de carregando e tudo mais, eu vou estar sempre editando nos vídeos para que o vídeo fique mais rápido, um pouco mais dinâmico também, e a gente não precisa ficar esperando carregar essas telas. Então essa parte eu deixei porque eu tava falando para vocês, mas quando vocês verem alguns cortes durante o jogo, é porque ou eu falei muita besteira e resolvi apagar essa parte, ou então é porque realmente era uma tela que estava carregando e estava demorando demais e eu resolvi editar para o vídeo ficar mais rápido, ok? Então, pessoal, eu já fiz a introdução do Ultimate Team. Hoje, para ser mais rápido, eu mesmo vou estar explicando para vocês como é que funciona. Eu vou abrindo ele aqui para ver como é que tá o nosso time. Eu só cheguei a fazer a parte lá onde o Thiago Leifert fica falando e já fechei para poder gravar e mostrar para vocês como é que tá funcionando esse módulo de jogo aí no FIFA 15. Pessoal, aqui no modo Ultimate Team, qual que é o objetivo desse jogo? A gente monta um elenco, ou vários elencos, a gente pode montar diversos times, mas nós podemos jogar partidas de um jogador, temporadas. Uma temporada ela tem no máximo 10 jogos, e dentro desses 10 jogos vocês precisam fazer uma quantidade mínima de pontos para se manter na divisão, não ser rebaixado no caso, ou então fazer tantos pontos para vocês serem promovidos à próxima divisão, ou então serem campeões, ok? Tem também os torneios, aí tem diversos tipos de torneios que eu costumo não jogar. E também tem a seleção da semana, que a Electronic Arts ela seleciona quais são os melhores jogadores da semana, os jogadores de destaque, e monta o elenco e vocês podem desafiar esse elenco para poder ganhar coins. O que que são as coins no game, pessoal? As coins é a moeda que a gente usa para comprar jogadores ou então pacotes para poder estar montando o nosso time. Mas vamos falar de elenco. Essa aqui é a nossa janela de edição de elenco. Vamos pular essa parte aqui e mostrar para vocês qual é o objetivo do jogo, pessoal. O meu objetivo é chegar na primeira divisão, é jogar, é brincar, é tirar sarro, tirar onda dos meus adversários. Então esse é o meu objetivo no FIFA. Mas como que a gente faz isso? A gente precisa montar um time. Vocês podem ver que a gente tem ali no canto o entrosamento. Como é que a gente faz para melhorar o entrosamento desse time? Primeira coisa, a gente precisa montar a nossa escalação. Deixa eu já escolher a minha aqui. Eu jogo no 4-3-3 com um volante. Vou achar ela aqui. 4-3-3. Não passou, não. 4-3-3-2. Esse aqui. Essa aqui é a minha formação. Jogo com dois pontas, um atacante, dois meias, um volante, dois zagueiros, os laterais. Primeira coisa que a gente precisa fazer, pessoal. Você pode ver aqui, ó, eu tô com um volante jogando como meia. Vocês podem ver que o pontinho embaixo dele tá laranja. Se eu colocar ele na posição dele, o pontinho já fica verde. Então a primeira coisa que a gente precisa cuidar é colocar os nossos jogadores a jogarem na sua posição correta e não tudo à moda louco como sai o time normalmente. Deixa eu ir verificando. Mas vou botar aqui um lateral. Bom, agora não adianta eu querer mexer muito porque eu não vou conseguir montar um time direitinho nisso aqui. Como é que a gente faz para melhorar ainda mais o nosso entrosamento? Vocês podem ver que tem essas linhas laranja, vermelha, não tem nenhuma linha verde no meu time. A gente melhora o entrosamento, além de colocar os jogadores na melhor posição, obviamente, é fazendo com que o quê? Aqui, por exemplo, vocês podem ver que eles estão com a linha laranja, porque são dois jogadores ingleses.
são dois jogadores ingleses. Os dois têm a mesma nacionalidade, então eles têm um melhor entrosamento. O que, que normalmente a gente costuma fazer? É, nosso time, já vou adiantar para vocês, vai ser um time da Barclays. Então vocês vão ver que todos os nossos jogadores são jogadores que atuam na Barclays Premier League. O que mais que eu poderia fazer? Se eu tiver, por exemplo, todos os nossos jogadores da Barclays e eu quiser colocar um jogador que não é da Barclays, eu preciso cuidar para que a nacionalidade, se eu quiser colocar um ponta a jogar aqui, eu só preciso cuidar para que os dois jogadores que estão na volta dele, que tem linha ligada a ele, sejam da mesma nacionalidade dele. Aí eu consigo manter 100% de entrosamento. Mas normalmente o jogo ele tem uma tolerância, vocês podem ter uma linha vermelha que ele mantém o entrosamento de vocês em 100%. Tá, Harris, e o que, que esse entrosamento afeta a partida? Poxa, afeta em tudo. No passe, na finalização, em tudo que vocês precisar fazer. Se o time de vocês ele não tem 100% de entrosamento, vocês veem que os jogadores de vocês ficam meio perdidos em campo. No FIFA 15 tem bastante coisa de, por exemplo, vocês lançarem um contra-ataque e o atacante de vocês, ou então ponta, ele levar a bola no calcanhar e acabar com toda a jogada de vocês. Se vocês não tiver um time com 100% de entrosamento, vocês vão ver que isso vai acontecer com muita frequência. Tá? Então essa aqui é a página de edição de elenco. Vocês já entenderam como é que funciona, como é que tem que ser montado o nosso elenco. A gente precisa pegar ou uma nacionalidade ou então uma liga. No nosso caso, a gente vai pegar uma liga, vai ser a Barclays, e ir montando o nosso time. Como que a gente monta um time? Cada vez que a gente joga, a gente ganha moedas, seja perdendo, seja ganhando. Vocês podem ver ali no canto superior esquerdo que a gente está com 500 moedas. A gente pode vir aqui na loja e comprar pacotes. A gente tem pacotes ouro, prata e bronze. Os melhores jogadores, obviamente, são os jogadores ouro. Aqui eu não tenho dinheiro para comprar nenhum pacote agora. Um pacote com apenas um jogador raro é 5 mil coins e com três cartas raras é 7.500. O que, que são as cartas raras? Tem jogador que ele é do nível ouro, porém ele não é um jogador que é tão habilidoso, ou então ele não é tão difícil de ser conseguido, então ele é um jogador não raro. O que é um jogador raro? Poxa, é um Hazard, um Willian, um Shirley, um jogador que realmente ele é importante para o seu time dentro da sua liga, ok? Esses são os jogadores raros, é aqueles jogadores fundamentais para os seus times, que é aquele que é quando está lesionado, normalmente é preocupação para o próximo jogo. Além dos pacotes, a gente pode conseguir jogadores no mercado de transferências. A gente pode vir aqui no mercado de transferência, por exemplo, e selecionar. Eu quero um jogador ouro, eu quero um lateral direito, e eu já vou colocar aqui que ele tem que ser da Barclays. Montei meu filtro, eu vou dar um pesquisar, e ele vai me dar todos os laterais direito, na posição ouro, que tem dentro da Barclays disponíveis no momento. Isso aqui eu estou comprando de outros jogadores, então eu dependo que outra pessoa coloque o jogador à venda para mim poder comprar. Aí ali eu tenho o preço inicial, vocês podem colocar, se eu não me engano, é uma hora, um dia e três dias, se eu não me engano, vocês podem colocar um jogador à venda. Então o preço inicial é o que vocês vão pagar, e se alguém, é um leilão, se alguém botar o lance em cima de vocês, isso aí vai aumentando. E tem também o preço de comprar já, que vocês chegam ali, vocês têm o dinheiro, vocês podem escolher o comprar já e não depender de leilão para comprar o atleta de vocês, ok? Então pessoal, hoje eu não vou jogar nenhuma partida, até porque eu comecei agora. Eu vou pegar essa grana que eu tenho aí, vou vender alguns jogadores e vou começar a montar um time. Aí eu acredito que amanhã, se der tempo, tudo der certo, eu já trago algumas gameplays para vocês aqui no nosso time. Eu tenho um pacote que eu ganhei aqui quando eu criei o clube, eu vou abrir só para vocês verem como é que é a abertura de pacote. Vocês entenderam, eu vou selecionar, é um pacote bronze, não vai ter muita coisa que a gente possa aproveitar. Então vamos ver o que é que vai surgir aí. Então, vocês podem ver aqui, jogadores bronze não são jogadores muito habilidosos. Vejam, é uma média de 60 a qualidade dele, tem jogador aqui, esse goleiro que é 40. Então realmente não tem muito o que a gente possa aproveitar. Eu vou enviar todos eles para o clube. Ah, isso é uma coisa, o nosso clube a gente pode ter uma quantidade de jogadores que a gente quiser,
A gente não precisa ter só um time. Se eu vier aqui em elencos, eu tenho meu elenco ativo, que era aquele elenco que eu estava mostrando para vocês. Mas eu posso vir aqui em seletor de elencos e criar um novo elenco. Posso usar o montador de elencos ou começar do zero. Mas eu não vou mexer nisso aqui agora, que a gente só precisa, no momento, utilizar o nosso elenco ativo e começar a brincar. Eu vou dar mais uma organizada aqui. Tá? E vamos ver o que dá para a gente ter de proveito aqui, por exemplo.